Cristo, para sempre seja louvado. Salve Maria. Salve Maria. Hoje nós queremos então completar a nossa coroa do Advento, acendendo a quarta vela. Ó Pai, aproxima-se os dias de nossa redenção, a vinda de Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei ao vosso povo a alegria da salvação, a certeza de vosso amor, redenção. Fazei-nos caminhar com firmeza, junto com Maria, no caminho de Jesus, com um coração agradecido por tão grande dádiva, o Cristo nosso Senhor. Ajudai-nos, Senhor, a cumprir em nossa vida vossa vontade e vos servir com amor. Amém. Enquanto a gente canta, vamos acender a quarta vela da nossa coroa. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Senhor Deus, nos dê a sua graça e a sua bênção, no amor e na paz de nosso Senhor Jesus Cristo, e na comunhão do Espírito Santo. Bendito seja Deus, que nos reuniu no amor de Cristo. Ouçamos as intenções da Santa Missa. Queremos celebrar essa Santa Missa de hoje, pela saúde e recuperação dos enfermos de nossa comunidade, em ação de graças a Nossa Senhora Aparecida e a todos os santos, e também pela alma de Vicente de Paulo Amaral Toledo, um mês de saudade, José Ferreira Marques, um ano de saudade, Nair Martins da Costa, um ano de saudade, e João Luiz da Costa. Também rezamos em favor dos nossos paroquianos, a missa Propópolis, então trazemos para o altar do Senhor, nossa paróquia, nosso Bom Fim, com a sua 5 comunidades, comunidade São Domingos, onde celebrei hoje à tarde, né? Comunidades São Geraldo da Barra Mansa, onde também celebrei hoje, comunidade São José do Vivari, que é a comunidade Nossa Aparecida, Jardim da Fortuna, onde também celebrei ontem à tarde. E a nossa comunidade, né? A sede aqui da nossa paróquia, comunidade matriz de nosso Senhor do Bom Fim. Então, nós colocamos a intenção de todos os paroquianos estão aqui rezando presencialmente conosco, também vocês nos acompanham aí de casa, também vocês que não são paroquianos, nos acompanham de outras paróquias, outras cidades, sejam bem-vindos a essa Santa Eucaristia. Ato penitencial, o pecado presente em nossa vida é sinal de que ainda não fomos transformados pelo novo reino que Jesus veio trazer a toda a humanidade. Por isso, Senhor, perdoai-nos. Examinemos nossa consciência, busquemos mais uma vez o perdão e a misericórdia de nosso Deus. Cantemos. Thank you.
bondoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados, nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Derramai, ó Deus, a vossa graça em nossos corações, para que, conhecendo pela mensagem do anjo a encarnação do vosso Filho, cheguemos com sua paixão e cruz à glória da ressurreição. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Estamos com atenção. Deus que vai nos falar através da sua palavra, agora lida, é para os nossos leitores. Leitura do segundo livro de Samuel. Tendo-se o rei Davi instalado já em sua casa, e tendo-lhe o Senhor dado a paz, livrando-o de todos os seus inimigos, ele disse ao profeta Natã: vê, eu resido num palácio de cedro, e a arca de Deus está alojada numa tenda. Natã respondeu ao rei: vai e faze tudo o que diz o teu coração, pois o Senhor está contigo. Mas nesta mesma noite, a palavra do Senhor foi dirigida a Natã nestes termos: vai dizer ao meu servo Davi: assim fala o Senhor: porventura és tu que me construirás uma casa para eu habitar? Fui eu que te tirei do pastoreio, do meio das ovelhas, para que fosses o chefe do meu povo Israel. Estive contigo em toda a parte por onde andaste, e exterminei diante de ti todos os teus inimigos, fazendo o teu nome tão célebre como o dos homens mais famosos da terra. Vou preparar um lugar para o meu povo Israel. Eu o implantarei de modo que possa morar lá sem jamais ser inquietado. Os homens violentos não tornarão a oprimi-lo como outrora, no tempo em que eu estabelecia juízes sobre o meu povo Israel. Concedo-te uma vida tranquila, livrando-te de todos os seus inimigos. E o Senhor te anuncia que te fará uma casa. Quando chegar o fim dos teus dias e repousares com teus pais, então suscitarei depois de ti um filho teu, e confirmarei a sua realeza. Eu serei para ele um pai, e ele será para mim um filho. Tua casa e teu reino serão estáveis para sempre diante de mim, e teu trono será firme para sempre. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Com ele firmarei minha aliança indissolúvel.
Paulo aos Romanos: Irmãos, glória seja dada àquele que tem o poder de vos confirmar na fidelidade ao meu Evangelho e a pregação de Jesus Cristo, de acordo com a revelação do mistério, mantido em sigilo desde sempre. Agora, este mistério foi manifestado mediante as Escrituras proféticas, conforme determinação do Deus Eterno, foi elevado ao conhecimento de todas as nações, para trazê-las à obediência da fé, a Ele, o único Deus, o Sábio, por meio de Jesus Cristo, a glória pelos séculos dos séculos. Amém. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Naquele tempo, o anjo Gabriel foi enviado por Deus a uma cidade da Galileia chamada Nazaré, a uma virgem prometida em casamento a um homem chamado José. Ele era descendente de Davi e o nome da virgem era Maria. O anjo entrou onde ela estava e disse: Alegra-te, cheia de graça, o Senhor está contigo. Maria ficou perturbada com essas palavras e começou a pensar qual seria o significado da saudação. O anjo então disse-lhe: Não tenhas medo, Maria, porque encontraste graça diante de Deus. Eis que conceberás e darás à luz um filho, quem porás o nome de Jesus. Ele será grande, será chamado Filho do Altíssimo, e o Senhor Deus te dará o trono de seu pai, Davi. Ele reinará para sempre sobre os descendentes de Jacó, e o seu reino não terá fim. Maria perguntou ao anjo: Como acontecerá isso, se eu não conheço homem algum? O anjo respondeu: O Espírito virá sobre ti, o poder do Altíssimo te cobrirá com a sua sombra. Por isso, o menino que vai nascer será chamado Santo, Filho de Deus. Também Isabel, tua parenta, concebeu um filho na velhice. Este já é o sexto mês daquela que era considerada estéril, porque para Deus nada é impossível. Maria então disse: Eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra. E o anjo retirou-se. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. As palavras do Santo Evangelho, perdoe os nossos pecados. Amém. Amados e amadas de Deus, que mais uma vez nos encontramos esse domingo, dia do Senhor, diante da mesa do pão da palavra, também diante da mesa do pão da Eucaristia, o Santo Altar. Vamos aqui celebrar a nossa vida, a celebração da Eucaristia sempre a celebração da vida, nesse tempo do Advento, tempo especial com a liturgia, a nossa igreja nos oferece para a gente se preparar bem para celebrar a vinda do Senhor. Seu aniversário, muito mais do que seu aniversário, né? Recordar esse acontecimento primordial
mais importante da história da humanidade, onde Deus fez com que seu Filho viesse habitar entre nós, né, se tornasse carne, sumisse a nossa condição humana, justamente para nos elevar até o céu, para nos resgatar do caminho do pecado e da morte em que a gente se encontrava. Então, o tempo da divina, esse tempo ainda vai nos preparar. Lembra sua segunda vinda? Não sabemos quando, mas sabemos que ele um dia voltará, né, para instaurar de modo pleno e definitivo o seu reino de paz e misericórdia entre nós. Por isso nós dizemos, né, nós vivemos sempre, Maranatá, vem Senhor Jesus, vem. Esse é um anseio mais profundo do coração de cada ser humano, se encontrar com Deus, se encontrar com o Senhor Jesus. Maranatá, vem Senhor Jesus, vem. Que a palavra de Deus, esse quarto domingo, tempo do advento, então vem aí mostrar, né, como é importante a colaboração, né, do ser humano, das pessoas, para o projeto de Deus. Deus conta conosco, né, assim como contou um grande rei, né, rei Davi, né, que marcou para sempre a história do povo de Deus, né. Rei Davi foi escolhido entre os filhos de Jessé. Jessé tinha vários filhos, né, o pai do rei Davi. E Deus escolheu o mais simples, o mais humilde. Na hora lá que o profeta Samuel foi ungir, né, nem estava presente, né, lá junto com a família, estava lá no campo cuidando das ovelhas. É esse então que Deus escolheu e fez então esse grande rei, a qual o filho dele, Jesus, é seu descendente. Né, São José passou para Jesus essa descendência, né, davídica. E a primeira leitura de hoje nós ouvimos o segundo livro de Samuel, né, Davi, né, está lá instalado já na sua casa, né, então lá o reino dele já está um reino, né, consolidado, tem lá sua casa, é, né, feita de cedro, como fala aí a leitura, né, está lá tranquilo, mas ele não está satisfeito, né, porque ele vê que a arca de Deus está alojada numa tenda, né, lugar improvisado, numa barraca, né. Então, e Natã então vai dizer para ele: faz tudo o que diz o teu coração, pois o Senhor está contigo. Então Natã sabia que Deus estava, né, com Davi desde sempre, foi escolhido, foi ungido, né, por Deus para ser um rei do povo, né. Mas Natã vai embora, e naquela mesma noite então Deus se manifesta e pede então para ele então dizer para o rei Davi, vai dizer para o meu servo Davi, assim fala o Senhor: porventura és tu que me construirás uma casa para eu habitar? Aí o profeta então Natã vai dizer, em primeiro lugar foi Deus que escolheu, foi Deus que fez morada, né, através dele, né, Deus escolheu para ser o seu servidor. Então Deus já escolheu aonde ele quer morar. Ele não quer morar no templo, né, feito de pedra, ele quer morar no meio do povo, no coração do povo. Então manda esse recado para o rei Davi. Então não é ainda o momento de se construir o templo, né, que Davi quer construir. Depois é seu filho, é Salomão, que vai construir, né, o grande templo de Jerusalém. É, por hora, então, Deus então reconhece, né, aquilo que Davi fez, né, como seu servidor, como esse grande rei. Como eu disse, vai marcar para sempre a história do povo de Deus, a história da salvação, e Jesus é descendente dele. Então, que Deus também dizendo que sua descendência será duradoura, né? Eu serei para ele um pai, ele será para mim um filho. Tua casa, teu reino serão estáveis para sempre diante de mim, e teu trono será firme para sempre. Então Deus aqui, né, mandando já dizer, né, já prevendo aí, já falando da vinda do seu filho Jesus, que é esse rei, né, que tem um reinado que nunca terminará, o reino de Deus, né, que é para sempre, sendo esse mundo passa. Reinado do rei Davi foi um reinado, né, glorioso, abençoado por Deus, mas passou, porque foi um reino terreno. O reino de nosso Senhor Jesus Cristo é para sempre. Por isso cabe a cada um de nós, como salmista no Salmo 88, louvar, né, cantar eternamente ao Senhor,
é o seu amor, a sua misericórdia, como o salmista canta, né? Senhor, eu cantarei eternamente o vosso amor, de geração em geração eu cantarei a vossa verdade. Que disseste, o amor é garantido para sempre, e vossa lealdade é tão firme como os céus. Então, muitos motivos para louvar, para agradecer, né, a Deus pelas maravilhas que Ele faz, e a maravilha grande que Ele fez em ter dado o seu Filho para ser um de nós. Esse mistério, esse sigilo, né, que estava escondido de São Paulo na segunda leitura, foi manifestado, revelado, né, através da encarnação de Jesus, né, o Filho amado. É um mistério, né? Houve a revelação, né? Então, cabe então a cada um de nós viver essa revelação. Não haverá outra revelação para a humanidade. A revelação já foi feita. Então, cabe a cada um de nós dar essa resposta, né? A Deus se conta com cada um de nós. Assim como fez Maria, né? O Evangelho hoje da Anunciação. O anjo Gabriel é enviado, né? Lá em Nazaré, cidadezinha lá da Galiléia, periferia da Galiléia, né, e vai lá, casa de Maria, ainda era prometida, tinha casado com José, e o anjo então vai entrar onde ela está, e ela se assusta, né, e vai dizer: alegre, cheia de graça, o Senhor está contigo, foi eternizada em Ave Maria, que nós rezamos, né, ave, cheia de graça, o Senhor está, o Senhor é convosco, né, bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do teu ventre. E ela então começou a pensar, não entendeu nada, né? Saudação do anjo. E o anjo então vai dizer para ela: não tenha medo, né? Que encontrares grande graça diante de Deus. E você vai conceber e vai dar à luz um filho, quem vai pôr o nome de Jesus. Aí vai dizer: é que ele será grande, será o Filho do Altíssimo, né? E ele vai ser aí o herdeiro, né? Do trono do pai Davi. Falou na primeira leitura, esse trono, né, esse reinado que é para sempre, né? Ele reinará para sempre sobre os descendentes de Jacó, e seu reino não terá fim. Disse na primeira leitura, que confirmando então a voz do anjo ao dizer para Nossa Senhora. E ela então pergunta: como que vai acontecer isso, né? Ainda sou solteira, né? Estou aqui esperando para casar com José. Como é que vai ser isso, né? Se assusta, né? Humanamente ela se assustou, mas o anjo então vai confortá-la, né? Vai dizer que o Espírito de Deus vai pousar sobre ela, a sombra do Altíssimo vai cobri-la, que o filho que vai ser gerado vai ser obra e graça do Espírito Santo, né, de Deus, né? E vai falar para ela também tua parenta, né, tua prima Isabel, que era considerada estéril, está grávida. Esse que já está no sexto mês, né, de gravidez, é porque para Deus nada é impossível, dizer o anjo. Então Nossa Senhora então ouve as palavras do anjo, né, e dá essa resposta, né, positiva à proposta de Deus: eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra. Então Nossa Senhora se colocou à disposição, Deus não sabendo muito bem qual aquela missão que ela iria desempenhar. Aos poucos Nossa Senhora vai tomando consciência dessa sua missão, mas no momento ela disse sim. Nós às vezes vamos lá depois, eu vou pensar, né, assim que faz, quando a gente tem alguém que faz a proposta para a gente, pode fazer isso para mim? É, agora eu não posso, vou pensar, né, se eu posso. Ela não, ela se colocou à disposição, né, do anjo: eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra. Nós devemos sempre colocar à disposição de Deus, é isso que nos ensina a palavra de Deus de hoje, se colocar à disposição dele. Não é à toa que Jesus ensinou a rezar no Pai Nosso: seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. E Nossa Senhora, ao dizer isso, ela se tornou servidora. A continuação do Evangelho, ela vai subir precisamente nas montanhas, né, lá da Judéia, para ir lá ficar com a sua prima Isabel. O Evangelho vai dizer que ela ficou lá 3 meses, né, cuidando de Isabel, né, ela ficou orgulhosa, né, com essa boa notícia de ser a mãe de Jesus, a mãe do Verbo encarnado, mas foi servir, né. Então, dizer sim a Deus, fazer a vontade de Deus, é se colocar a serviço, somente o serviço mais pobres, né, daqueles que mais precisam de nós, né. Nesse tempo de pandemia, quantas pessoas aí se colocando a serviço, né,
Quantos exemplos a gente vê de pessoas, né? Veja aí os profissionais da saúde, se desdobram, né? Estão cansados, exaustos, mas estão lá, salvando vidas. E às vezes a população não colabora, né? Quanto à aglomeração que ainda acontece, né? A pessoa sempre pensa, não é comigo, é com o outro. E às vezes aí o vírus vem, né? E pega, ele sempre acha que é com o outro. Tá? A gente tem que ter essa responsabilidade, né? A gente tem que fazer a nossa parte. Porque tem muita gente aí se doando, né? Como Nossa Senhora, né? Para ajudar, né? Que mais e mais vidas sejam salvas. Então pensamos a Deus essa graça, a gente tem que se colocar à disposição de Deus, ser também eternamente grato por aquele que nos faz, né? Isso só conta com o nosso sim, como contou com o sim de Nossa Senhora para levar em frente seu projeto de amor, de redenção para a humanidade. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria. Salve Maria. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou no terceiro dia, subiu aos céus, está sentado diante de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Após ouvir e meditar a vossa palavra, vos apresentamos, ó Pai, nossas preces, na certeza de que a vinda de Jesus Cristo é a garantia de nossa salvação. Por isso nós lhe suplicamos: vinde, Senhor, e salvai-nos. Vinde, Senhor, e salvai-nos. Vinde, Senhor, iluminai vossa Igreja, a fim de que ela leve a alegria do Evangelho a todos os povos e nações. Nós vos suplicamos, Senhor. Vinde, Senhor, e salvai-nos. Vinde, Senhor, alegrai os tristes, animai os cansados, consolai os abatidos, e os sem esperança neste mundo ferido, nós vos pedimos, Senhor. Vinde, Senhor, e salvai-nos. Vinde, Senhor, livrai as crianças, os adolescentes, os jovens, as famílias e os idosos, das artimanhas dos malvados do mundo, que não amam e nem respeitam a vida. Nós vos suplicamos, Senhor. Vinde, Senhor, e salvai-nos. Vinde, Senhor, fazei que, a exemplo da Virgem Maria, sejamos atentos e solidários às necessidades de nossos irmãos e irmãs. Nós vos suplicamos, Senhor. Vinde, Senhor, e salvai-nos. As intenções colocadas na nossa Santa Missa, né? Nossos irmãos partem para a casa do Pai, nosso irmão Vicente Paulo Amaral Toledo, Reis. Que Deus continue dando força, né, para a sua família, principalmente para as suas filhas, né, que estão presentes, sua esposa, os irmãos, né, parentes e amigos, né, para essa passagem dentro da vida de Deus. Também nosso irmão José Ferreira Marques, um ano. Também da Anaí Martins da Costa, um ano. Que os nossos irmãos e irmãs possam lá do céu interceder sempre por nós. Nós os suplicamos, Senhor. Vinde, Senhor, e salvai-nos. Nós, aniversariantes, que pedimos nas orações, para os doentes, para os profissionais da saúde, nós suplicamos, Senhor. Vinde, Senhor, e salvai-nos. E vamos rezar a oração do segundo sino da Diocesana, rezar em dois coros. Senhor, estamos vivendo o segundo sino da Diocese de fora, e nos pedirá a luz, a força, a sabedoria para este momento importante, para o crescimento de nossa vida eclesial. Queremos agradecer-vos pelas inúmeras graças concedidas nesses 10 anos que se passaram desde a abertura do primeiro sínodo. Aumentai em nós, orador missionário, os 3 campos de nossa ação pastoral, território da diocese com 67 cidades, 91 paróquias, a diocese de Óbidos, no estado do Pará e do Haiti. Despertai nossas crianças, jovens e adultos, um grande amor ao pedido de Jesus.
Proclamai o Evangelho pelas ruas e sobre os telhados. Alimentai todos nós o propósito de sermos sempre uma igreja santa. Dai-nos a santa coragem de humildemente chamar a conversão os que andam afastados ou nos caminhos do erro e da perdição. Ó Maria Santíssima, ser fiel e bondosa, volvei para nós os vossos olhos de misericórdia e amparai-nos nas atividades deste momento. Santo Antônio, nosso Padre, rogai a Deus por nós. Amém. Ouvi, ó Pai Santo, as súplicas de vossa Igreja, que aguarda o nascimento de vosso Filho, que é Deus conosco, e convosco vive e reina para sempre. Amém. Que hoje a apresentação das oferendas, lembrando que hoje a nossa coleta é uma coleta especial, em benefício do FAS, essa sigla, FAS, Fraterno Auxílio Sacerdotal, essa associação que existe, né, dos padres, né, já há muitos anos nossa diocese de fora, né, nós padres todo mês contribuímos com parte da nossa congo para formar esse fundo, né, também parte da receita paróquia que vai para lá todo mês, e uma vez no ano é feita essa coleta, né, geralmente no dia do padre, em agosto, né, esse ano por causa da pandemia não foi feito, mas está sendo feito nesse dia de hoje. Pedimos uma generosidade de cada um, né, precisamos dessa coleta para ampliar lá o fundo, né, para ajudar, principalmente os padres mais idosos, tem o laço sacerdotal, né, que é mantido por essa associação, para ter um auxílio sacerdotal, os padres idosos, os padres doentes, né, tem lá enfermeiro 24 horas por dia para cuidar, né, bem, né, dos nossos irmãos padres, né, que um dia deram os melhores círculos das paróquias, né, às vezes tem problema de saúde, precisa, né, de um lugar para se cuidar, né. Então, é mantido com a ajuda, né, de vocês. Eu já agradeço, né, cada um pela oferta generosa na celebração de hoje. Por acaso, você esqueceu, está desprevenido, pode entregar outra oportunidade, né? Só dizer que para esse fim a gente vai encaminhar lá então para a arquidiocese, para ser destinado então a esse fim. Então Deus lhe pague a sua oferta, né, por fase desse dia de hoje. Vamos cantar o canto da apresentação das ofertas. Aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, ó Senhor, com tuas mãos esse sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e toda a Santa Igreja. Ó Deus, o mesmo Espírito Santo que trouxe a vida ao seio de Maria, santifique essas oferendas
colocada sobre o vosso altar, o Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário. É nosso dever e salvação dar-vos graças. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, nós os louvamos, bendizemos e glorificamos pelo mistério da Virgem Maria, Mãe de Deus. Do antigo adversário nos veio a desgraça, mas no seio virginal da filha de Sião germinou aquele que nos alimenta com o pão do céu e garante para todo o gênero humano a salvação e a paz. Em Maria é nos dada de novo a graça que por Eva tínhamos perdido. Em Maria, Mãe de todos os seres humanos, a maternidade livre do pecado e da morte se abre para uma nova vida. Se grande era a nossa culpa, bem maior se apresenta a divina misericórdia em Jesus Cristo, nosso Salvador. Por isso, enquanto esperamos sua chegada, unidos aos anjos e a todos os santos, cheios de esperança e alegria, nós os louvamos cantando a uma só voz. Santo, Santo, Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam nossa glória, ó Senhor. Hosana, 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 Hosana nas alturas, Hosana, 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 Hosana. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, as oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, fim que se torne para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente, e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isso em memória de mim. Eis o mistério da fé. Salvador do mundo, salvai-nos. Vós que nos libertastes pela cruz e ressurreição. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós oferecemos ao Pai o pão da vida e o cálice da salvação. Vos agradecemos, nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo, um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente no mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Gil Antônio,
e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição, e de todos que partiram desta vida, acolhei junto a vós a luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós pedimos, tende piedade de todos nós, e dá-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, santos apóstolos, e todos que neste mundo vos serviram, pedimos louvados, glorificarmos, por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. O Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, da honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. Rezemos com amor e confiança a oração que o Senhor Jesus nos ensinou. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos. Quanto à esperança, aguardamos a vinda de Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, servo vós apóstolos, eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não oleis nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Você que celebra conosco aqui na matriz, permaneça no seu lugar, que a comunhão chegará até você. A você, meu irmão e minha irmã, que nos acompanha de casa, seja pelo alto-falante ou seja pela rede social, e não pode receber a comunhão de forma sacramental, faça agora a sua comunhão de forma espiritual. Abra o seu coração para receber Jesus e deixe fazer morada nele. Ó meu divino Jesus, eu creio que estás presente no Santíssimo Sacramento. Amo-vos sobre todas as coisas e minha alma suspira por vós. Mas como não posso receber-vos agora de maneira sacramental, vinde ao menos espiritualmente ao meu coração. Abraço-me convosco, como se já estivesseis comigo,
uno-me a vós inteiramente. Ah, não permitais que torne a separar-me de vós. Ó Jesus, sumo bem e doce amor meu, vulnerai e inflamai o meu coração, a fim de que esteja abrasado em vosso amor para sempre. Amém. Graça e louvor se dê a cada momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Jesus, nosso humilde coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Sagrado coração de Jesus, eu confio em vós. Imaculado coração de Maria, seja a nossa salvação. Oremos. Ó Deus Todo-Poderoso, tendo nós recebido o penhor da eterna redenção, fazei que aproximasse a festa da salvação, nos preparemos com maior empenho para celebrar dignamente o mistério do vosso Filho, que vive e reina para sempre. Amém.
São José Ave Maria, mãe da nossa mãe, né? Hoje ela foi saudada pelo anjo do Evangelho. Nós sempre a saudamos, rezando o Santo Terço, né? Essa bonita saudação. São José Aniversário Maternal, somente nesse tempo que estamos vivendo, de pandemia. Que ela possa lá do céu, né? Interceder junto do seu filho Jesus, com São José, pelo fim da pandemia, a humanidade que sofre. Rezando também pelas famílias lutadas, né? Vicente. Deus possa dar consolo e conforto a ele nesse mês de saudade. E os outros irmãos, José Ferreira também, seus familiares sejam consolados, também os familiares do Dona Maria. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, os pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Maria, Mãe de Deus e nossa, rogai por nós. São José, rogai por nós. Pelo fim da pandemia, São José, rogai por nós e pelo fim da pandemia. São José, rogai por nós e pelo fim da pandemia. Já fica aí a dica, né, para um Gil, para o Natal, né? A gente à meia-noite, né? Ou antes, né? Quem dorme cedo, né? Talvez não vai esperar meia-noite para fazer isso, mas se você esperar até meia-noite, então à meia-noite você vai dando presépio, né, da sua casa, da sua família, rezar um Pai Nosso, três Ave Marias, né? O Papa está pedindo. Inclusive vai ser dada indulgência, né? Para quem quiser esse momento de oração diante do presépio, né, à meia-noite, né, no horário do nascimento do menino Jesus. E vai rezar essa ejaculatória que a gente acabou de rezar. São José, rogai por nós e pelo fim da pandemia. Tem aí também um ave José, né? Está aí na internet, né? Fácil de aprender. Vocês podem aprender também para rezar, né? Esse ano josefino começou dia 8 de dezembro, né? Vai até 8 de dezembro de 2021. Estamos no ano de São José. Vamos esse ano, né, procurar seguir, né, o exemplo dele. Humildade, simplicidade, mas foi tão importante, né, quanto Nossa Senhora na história da salvação. E lembrando que no Natal, né, nós teremos então o início da véspera, vai ser nesse mesmo horário, 7 horas da noite, né? E não mais tarde, porque nós estamos nessa pandemia, né? Evitar ficar, né, aglomerando, então mais cedo mesmo. E no dia nós temos três missas, mas se tiver talvez aí gente querendo participar, muita gente, vocês dão o nome. A gente vê o que a gente faz, quantas pessoas comportam na igreja? 40, padre. 40. Então, às vezes, se parecer mais 3 vezes 40, 120. Se parecer mais gente, né? A gente dá um jeito de colocando cadeira, talvez nos horários, né? Aumenta um pouquinho a capacidade. Mas quem quiser participar da missa de Natal, qualquer uma delas, né? Esse ano não vai dar para participar das três missas de Natal, mas uma delas vai. Esse ano nosso especial vale pelas três, né? Talvez você tenha que participar. Toda noite, né? Da vigília, né? Nós vamos celebrar. Ou então as três, no dia do Natal. Né? Umas 8 da manhã, lá na Capela Santo Antônio. E às 11 horas, aqui na Matriz, né? E às 19 horas, na Matriz de novo. Então, as missas do Natal, na próxima sexta-feira, que é o dia do Natal, é da véspera, 7 horas da noite. Bem, e no dia vai ser batido sino também ao meio-dia, né? E solenemente nas igrejas, como Dom Gil pediu, né, para a gente lembrar bem desse dia, né, do nascimento de Jesus. Fazer os sinos então ao meio-dia, né? E também a gente pediria, está pedindo também muita solidariedade nesse momento. Vocês que vêm na missa, né? Tragam um quilo de alimento não perecido para a gente fazer cestas, né? Base para ajudar as famílias necessitadas. Então, cada missa que vocês vieram, vocês trazem, né? Um pouquinho de alimento oferecido, né? Um pequeno gesto de solidariedade, né? O Natal que a gente vai fazer. Tá bem? Combinado? Vem e traga. Né? Depois a gente manda a cesta básica, né? E com essa pandemia tem muita gente necessitada. O auxílio emergencial vai acabar. Quem é que vai ajudar? Nós vamos ter que, né, ser solidário com as famílias, né, que vão certamente passar necessidade. Não é verdade? Vamos pedir então a bênção de Deus e todos nós que participamos da celebração.
O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Que o Deus onipotente e misericordioso vos ilumine com o advento do seu Filho, cuja vinda creis e cuja volta esperais, e derrame sobre vós as suas bênçãos. Amém. Que durante esta vida ele vos torne firmes na fé, alegres na esperança e solícitos na caridade. Amém. Alegrando-vos agora pela vinda do Salvador feito homem, sejais recompensados com a vida eterna quando ele vier de novo em sua glória. Amém. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz, na viva esperança do nascimento do Salvador. E Senhor, nós, o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Com os nossos sentimentos, então, são ligados aos Vicente, né? Os irmãos, as filhas, né? A esposa. E nesse momento, então, nossos sentimentos e orações. Sejam sempre consolados, né? Pela fé, pela nossa solidariedade. Amém? E vamos cantar o canto final.